você falou, meu torneio. Vamos pro jogo. O clima aqui é de muita emoção, meus amigos. Os jogadores entram no gramado e aqui em cima da cabine dá a sentir a emoção. Tem um plano de jogo interessante. Você poderia explicar pra gente, mano? É um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Sebastião Narrações, ajudos. E começa a partida. A bola já está em jogo. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Estava bem colocado, cortou a bola. Tá boa a bola, bateu alto! Defende e manda a bola pra linha de fundo! Jogou na área! A zaga tira de cá. Que toque de bola, hein? Trocando passes, o time Varak. Está com um posicionamento interessante hoje, reclamando um pouquinho dos laterais. Realmente, é bem diferente. É, voltando muito àquela época que o zagueiro era lateral e o lateral era zagueiro, mais marcava do que atacava. Hoje ele tem que marcar com o defensor, mas quando apoiar tem que ser como atacante. Então, o que eles estão tentando fazer? Primeiro defender. Primeiro organizar lá a cozinha, fechar. O goleiro foi muito corajoso. Bem posicionado, como sempre. Recebeu em boa posição e finalizou. Boa. Ele chuta muito bem de qualquer lugar, dessa posição mais ainda. Não foi dessa vez. Que lindo! Mauro, o que você achou deste... Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Começou a segunda etapa, bola em jogo. 0 a 0, vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área, tem que caprichar. Essa foi uma alta, assustou ele. O cruzamento foi bom, cabeçada nem tanto. Ele avança e procura alguém desmarcado. Douglas. Ficou pra longe, tirou bem dali. O árbitro, fim da batida. Aumenta a atenção. Nós vamos para a prorrogação. Dá para reclamar. Não teve gol, mas teve bom jogo nesses. Chegamos, senhoras e senhores, à decisão por penalidades máximas. Os técnicos vão expor os batedores e vamos ver o que acontece daqui para frente. Sensacional, goleiro. O fraco no meio do gol. Vai ter o quê? Perdeu o pênalti. Se ele fica parado, bate nele. Perdendo de dois. Se ele errar, complica ainda mais a situação. Que beleza. Como é que bate um pênalti assim? Eu ainda admito o batedor que chuta pro... Ele é bom na bola parada. Se perder agora, a derrota estará decretada. Será que ele agora garante? Acabou o jogo. O futebol tem
segredo. Jogaram bem e ganharam. O time atuou muito bem em todos os departamentos. Por isso a vitória. Se não deu para ganhar em 120 minutos, deu para ser nos pênaltis. É o que está valendo. Assim chegamos ao final da partida desta tarde e com ela vamos encerrando também as nossas transmissões. Ô Mauro, muito obrigado aqui, hein, por ter nos...